Bom dia, meus amigos, vamos aqui fazer um vídeo da Hyundai Santa Fé. Ela começou a bater na roda, fazer um barulho blam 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 blam, as rodas dianteiras. Aí eu fui no mecânico, os mecânicos condena, fala que é pastilha, uns falam que é bucho de bandeja, que o carro tá batendo e bate feio no volante. Aí eu falei as pinças do freio, o mecânico: não, que essa pinça tem que trocar, porque não sei o que, não sei o que, não sei o que. Aí eu olhei do Cruze, do Cobalt, os mecânicos tiram e engraxa a pinça, né? Pois é, eu fui tirar as pinças do meu carro. Olha só, esse daqui que eu passei um pano. Tava seca, sem graxa, sem nada. Esses pistãozinhos aqui não estavam mais nem correndo. Tava tudo seco a graxa. O que que dá? Aqui seco. Conforme isso aqui trabalha, isso aqui é do freio, o freio encaixa aqui, isso aqui trabalha, ele fica batendo aqui. E fica uma bateção que você sente ali no volante do carro. Solução, é só tirar aqui. Isso daqui ele vai encaixar daqui, ó, com graxa. Você tira os dois parafusos aqui, que segura essa peça aqui. Essa peça vai aqui. São dois parafusos chave 14. Você tira, desencaixa essa peça só encaixado, você desencaixa ela. Aí isso daqui é dentro aqui. Aí você pega e puxa ele para fora aqui. Ele vai estar seco, ó, tá vendo? É um trem seco, ó, uma graxa velha seca. O carro é 2010, nunca mexeram. Aí você tira, limpa bem, passa uma graxa de alta temperatura, monta aqui, pronto, simples e acaba o problema. Não precisa trocar nada, é somente engraxar. Fica aí a dica da Hyundai Santa Fé 2.7 2010.